O município de Vila Pavão, no norte do estado, tem forte presença pomerana. A comunidade ganhou do poder público uma nova área de lazer. É a Praça São Marcos, bem no centro da cidade. Um investimento de R$ 147 mil da Secretaria de Estado de Esportes e Lazer. A inauguração reuniu populares e teve as presenças do governador Renato Casagrande, do vice Givaldo Vieira, do prefeito local, secretários de Estado, deputados e lideranças da região. O governo do estado também anunciou investimentos em infraestrutura urbana por meio da Secretaria de Estado de Saneamento, Habitação e Desenvolvimento Urbano, a SEDURB. Os investimentos vão melhorar a vida de muitas famílias de Vila Pavão, cidade que tem topografia bastante acidentada. Ao todo, 13 ruas serão pavimentadas. Nesta, além de calçamento, também será construída uma escadaria. O investimento é em parceria, R$ 27 mil da prefeitura e R$ 600 mil do governo do estado. Meus pais estão muito felizes, não só por eles, os outros vizinhos também, os outros moradores, meus filhos, porque se chover a gente não sobe, né? Nem desce. Fica difícil para eles. A população merece uma qualidade, merece que seus imóveis sejam valorizados e o governo do estado comprometido com isso. Mantém esse convênio que foi firmado ano passado e, como o governador Casagrande já disse em outras ocasiões, todas as obras, todos os convênios que for de interesse público vão ser mantidos como tem sido mantido até agora.